Mhm. Uhum. E live, we are. Mhm. Mm e live, live, we are. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, pessoal.

Quem estiver me seguindo aí, quem estiver me assistindo no Instagram e aí também no YouTube, me confirma se o áudio está bom, se a imagem também está legal. E a gente pode começar a live de hoje. Uhum. Como descrever casas? Como é que é a sua casa ideal? Como é que é a sua casa de sonho? Nós vamos falar sobre isso hoje. Então me confirma aí se o áudio está bom? Tranquilinho? Sua casa de sonho. Então, falar sobre casas, tipos de casa, descrever casas. Eu vou compartilhar com vocês daqui a pouquinho. Eu vou compartilhar com vocês daqui a pouquinho um material. Quem é meu aluno, tá lá no grupo, no WhatsApp. Quem não é aluno, está na descrição desse vídeo aqui, tá? Que daqui a pouquinho vai subir lá para o canal do YouTube, Aloha English Community. Então tanto o PDF quanto o vídeo que nós vamos assistir estão lá na descrição do vídeo, para quem não é aluno. Pessoal, é, então nós vamos, eu vou compartilhar com vocês o material, vou explicar algumas palavras, um vocabulário relativo à casa, como descrever tipos de casa. Vou convidar a participação de vocês e aí depois eu vou passar um vídeo curtinho, tá? Agora, eu não sei se vocês vão conseguir assistir aqui comigo. De qualquer maneira, quando for mostrar o vídeo, eu vou deixar o link aqui, ó, aqui no chat. Aqui no YouTube, aqui no chat. Quem é aluno já tem o link, tá lá no grupo. Quem não é, quem estiver assistindo, eu vou deixar o link aqui no chat. Vocês podem assistir. É um vídeo de dois minutos e pouquinho. Vocês podem assistir no telefone de vocês, no computador de vocês, e depois voltar aqui para mim. De qualquer maneira, eu vou exibir o vídeo. É que eu não sei se dá para assistir, se ficar muito pesado, o som, enfim. Mas vamos lá. Então deixa eu compartilhar aqui com vocês. Primeiro eu vou convidar a participação de vocês. Vocês moram em casa, apartamento, chalé? Do you live in a house, apartment? Você mora numa chácara e live in a ranch. I live in an apartment. I live in a two bedroom apartment. And you, onde é que vocês moram? Que tipo de habitação? What kind of place do you live in? Escreve aí para mim. Vamos começar a participar. Enquanto eu compartilho com vocês aqui. Vou escrever alguma coisa aí. Hum, onde vocês moram? Where do you live? Live, live, live. Aqui, compartilhando. Compartilhando. Tá aí, acho que vocês conseguem visualizar. Eu vou aumentar um pouco e vou colocar aqui na tela cheia na tela cheia. Isso aqui é para ser um exercício, mas ele já está feito para a gente, a fim da gente ganhar tempo. Aqui na coluna da esquerda, vocês estão vendo aí tipos de casa. Eu acho que dá para visualizar, afim da gente ganhar tempo. Mas eu vou ler para vocês aí, ó, na coluna da esquerda, tá? Tô aí no 1A. Deixa eu aumentar um pouquinho mais ainda. Aqui, ó. Então temos aqui, ó, detached house, casa destacada, detached house, é casa geminada. Desculpa, o que eu falei. Detached house é uma casa individual, tá? Uma casa destacada. Como o próprio nome diz. Tá aqui, ó. Cinco, cinco. A single house not connected not connected to any other building. Ou seja, é uma casa que não é destaca, que não é conectada com nenhuma, outra, com nenhuma outra, casa. Então, isso é, uhum. Vanessa living in an apartment Me too. Detached house, tá? Então, se você mora numa casa que é só tua casa no terreno, não é casa geminada, não é aquela casa de fileira, então você mora aí, ó, em detached house, tá? Uma casa separada. Letra B aí, block of flats. A gente vê bastante, block of flats é um bloco de apartamentos, né? Então, flat quer dizer apartamento, em inglês europeu se diz flat. Então, são vários apartamentos... Um do lado do outro, né? A block of flats. Não é, não é um building. Building seria um prédio individual. A block of flats seria tipo um BNH, tá? Então são vários. Geralmente é mais baixo, três ou quatro andares. E são vários apartamentos juntos. Então isso aí é a block of flats. Flat, novamente, né? É a mesma coisa que apartment. Em inglês europeu. O inglês e americano fala apartment. Letra C, cottage ou cottage, tanto faz, tanto faz como você pronuncia, cottage ou cottage. É tipo um chalezinho, sabe esses chalezinhos? Você vê muito no interior, mas pode ser na praia também, né? É uma casinha de campo, geralmente de madeira, né? Uma construção mais simples, cottage. Eu vou colocar para vocês aqui a, a número 7, ó. A small house in the country. Né, uma casinha no interior, mas pode ser também na praia. Tá? Aqui diz no interior, mas pode ser também na praia. Cottage. Aí, naquele que eu tinha falado, semi-detached house. Você pode falar semi-ou semi, tá? Você vai escutar a pronúncia dos dois jeitos: semi-detached ou semi-detached house. Isso sim é a casa geminada, é uma casa que é juntada com uma outra. Tá? São casas iguais, de dois em dois, tá? Então, uma casa que é, a gente fala casa geminada, de gêmeo, né? Semi ou semi-detached house. Aí, number six. Aí, letra E. dá para ler de boa, coloquei bem grande aí. Farmhouse. Farmhouse, que literalmente é casa de fazenda, é uma casa de fazenda. Né? Acho que não tem nem a definição aí. Farmhouse. Mansion é uma mansão, uma casa muito grande. Mansion. Tem português, mansão. Em inglês, fala mansion. Então, farmhouse, casa da fazenda, sede da fazenda, farmhouse, mansion, mansão. Letra G. Camper van. Acredite, uh, tem pessoas que moram em van, né? tipo um trailer que você dirige, né? só que é uma van toda equipada. Olha aí a definição, number three. A van which is adapted, quer dizer, é uma van que é adaptada, a van which is adapted for living inside para morar dentro da van and traveling around, né? Nada mal, hein? Fazer uma viagem de seis meses aí pela costa do Brasil, pegando onda e morando numa van, se for adaptada, tiver tipo, é um chuveiro quente, opa, nada mal. Mas é isso aí, camper van. Letra H, vila, vila com dois L's não é vila, não é vila de Vila César, Vila Belmiro, Vila Madalena não. Vila com dois L's é uma casa muito luxuosa. Não necessariamente grande. Sabe essas casas de condomínio? Né? Casa de condomínio. Aliás, vila com dois L's também quer dizer condomínio. Ah, meu amigo mora num condomínio em, sei lá, Vila Nova Conceição, um no bairro chique lá de São Paulo. He lives in a vila. Vila com dois L's, tá? Então, vila é isso, é um condomínio. Tá? E também uma casa luxuosa. Último aí, terraced house. Terraced house, o que, que é? Não é casa térrea, não. Terraced house é, ou row house é uma casa de... Sabe quando tem várias enfileiradas? Geminada tem só duas, tá? Terraced house é uma casa, uma casa, terraced house, uma casa, dentre muitas que são juntas. É, em inglês se fala, tem a palavra aí, row house. Row, R-O-W, quer dizer fileira. Que nem fileira de cinema, A, B, C ou a fila da frente numa sala de aulas, fileiras são row, tá? Row, R O W, pronuncia row. Essa fileira aqui. Então, row house, ou também se fala nos Estados Unidos, uh, town house, né? Casa de cidade, Town house são várias casinhas iguais, ao invés de ser duas só geminadas, é uma porrada de casa. Então, uma cada uma dessas casas, cada uma dessas que são parte de várias de uma fileira de casas, de casas é chamado Terraced House. Terraced House, ok. Então, dentre aí as que eu apresentei, qual que é a favorita? Camper van is the same thing as a trailer? Van, trailer, na verdade, a gente fala no Brasil trailer, aquele que a gente reboca, né? Sim, aquilo é trailer. O nome do trailer que a gente dirige é RV, RV, que quer dizer veículo de recreação, recreational. Recreation, estou escrevendo aí. Vehicle. Vehicle, tá? Esse é o trailer que a gente dirige. Só que ele é grandão, tá? Mais para um caminhão, tá? Isso é RV, Recreation Vehicle. Se você, se você assistiu Breaking Bad, aquele laboratório lá dos caras, do Walter e do Jesse, era, aquilo era um RV, tá? Era que era grandão carro. Camper Van, ele é menor, é uma van. Tá? Não sei, não sei marca de van, de carro, mas assim, um pouco menor. A camper van. Mas é mais ou menos o mesmo propósito, tá? Não quero te confundir, tá? Vai, mesma coisa assim, só muda o tamanho. Então tá, desses que eu apresentei aí, ó, da letra A, Detached House, até a letra I, from A to I, I é o I, né? Terraced House. Qual que vocês gostam mais? Which one do you like most? Quais que vocês gostaram mais? Quais que vocês gostariam de morar ou acham legal? Hum, como eu falei, eu gostaria, assim, de uma camper van por um tempo, assim, uns seis meses viajando. Mas a ideia de um cottage, ou cottage, para mim é bem interessante. Tá uma casinha no campo, ou um chalézinho na praia, uma churrasqueira, uma piscina. A gente já vai enfeitando, né? Mas o que, que vocês acham legal aí? What's your favorite type of house? Então, minha pergunta é essa aí, convidando a participação de vocês. What's your favorite type of house? Type of house. Desses que eu mostrei aí. Muito bem. Então, dando continuidade. Uhum. Your favorite type of house? Type of house. Escreve aí. A gente vai conversando. Então vamos lá, vamos dar sequência aqui. Uh... Isso aqui não é importante. Aqui sim, ó. Tá vendo esse quadradinho aqui? O número 7, que tem várias palavras? Tá cheio de palavra aí. Se você olhar embaixo, tem quatro categorias. Quatro categorias. São elas size, que é tamanho. São elas description, que é descrição. A próxima, amenities. Amenities seriam os opcionais, os equipamentos da casa. Amenities, ou amenidades, o que, que a casa oferece. E location, localização. Localização. Então, temos aí tamanho, size. Nós temos descrição, description. Nós temos amenities, que são. As coisas que a casa oferece, o que tem na casa, na piscina, quadra de tênis, sauna. E a localização. A categoria size, que é tamanho. A primeira delas é large. Large quer dizer grande. A large house, a large apartment. Large expressa tamanho. Grande, large. Muito espaço, lots of space. Sempre que você tem lots of alguma coisa montes de dinheiro, né? Lots of money, montes de tempo livre, lots of free time, é, montes de paciência, lots of patience, lots of alguma coisa. Que você tem em abundância, tem bastante. Outra aí é roomy, roomy quer dizer aconchegante, vem de quarto, né? Room, roomy, aconchegante. E small, pequeno, tá? Então são essas daí de size, size. Como é que você descreveria a casa de vocês? Convidando a participação de vocês. Como é que é a casa de vocês com relação a size? O apartamento que eu moro? I live in. My apartment is not small and not big. Eu diria: My apartment tem muito espaço. Has lots of space. The rooms are big. The bedrooms are big. The rooms, cômodos, no geral, tá? Eu falo aqui: bedroom, quarto de dormir. Bathroom, quarto de banho. Living room, sala de estar, room é uma palavra geral para cômodo. Então, aqui no meu apartamento, the rooms are big. Então eu diria eu tenho aqui lots of space. Mas não dá para dizer que é large, tá? Apartamento de dois quartos e meio. Não é large, mas também não é small. E a casa de vocês é com relação a size? Que tamanho? Como é que você descreveria? How would you describe describe your house or apartment in terms of size? Também gosta de cottage, né? Uhum. Cottage é legal, né, Vanessa? <laughs> é super show. Próximo aí. Descrição. Description. Description. Tem três palavras aí. Ó. Charming. Charming quer dizer. Como é que seria charming em português? Seria de bom gosto. Vai, de bom gosto. Uma casa de bom gosto. Uma casa, aspas. Charmosa, charming. Homely quer dizer uma casa caseira, uma casa de decoração simples, sabe aquela casinha padrão, mas que você se sente em casa, homely, né? Uma casa, não consigo pensar numa palavra melhor, uma casa caseira, homely, né? Simples que você se sente em casa, ou moderna, modern. Novamente com relação aí a description, como é que você descreveria tua casa? Agora já não é mais size, né? Description, description e amenities amenities tem quatro palavras aí em vermelho vocês estão vendo a beautiful yard ou beautiful yard yard uh, jardim tá você pode falar garden Guard, Backyard. backyard backyard é quintal backyard área de trás área da frente yard ou garden tá então jardim bonito a beautiful garden beautiful garden uh -huh. Lift, o que, que é lift? Lift é levantar. Eu levantei isso aqui, lift. Lift é também elevador. Você pode falar lift ou elevator. Ou elevator, é tudo a mesma coisa. Elevator, olha é como eu falo, elevator. Elevator ou lift. Pull, com esse L no final, pull. Uhum. Your apartment is roomy, aconchegante. Show. Uhum. Vanessa, bom. Uhum. My apartment is roomy. Tem a ver com tamanho, não é tão grande, eu imagino, mas aconchegante. Uhum. Moderna, ele é charming. Modern, uh, conservativo, or homely, como descreveria? Então, de volta aí para amenities. Uh, um jardim bonito, a beautiful yard. Lift, elevador, no caso de um prédio. A não ser que você mora em um duplex ou triplex, ou uma casa de três, quatro andares. Enfim, pool, com L, pool, piscina. Show ter piscina em casa, hein? Eu moro na praia, mas pô, piscina é sempre legal. Pool e sauna. Ao invés de sa, sauna, pronuncia só. Sauna, sauna. Nada mal também ter uma sauna. At home. Tem uma sauna em casa. E por último, aí, ó, localização. Location: como é que pode ser? Pode ser na praia, at the seaside, onde eu moro, aqui, graças a Deus, at the seaside, de um lado do mar. Pode ser no centro da cidade, in the city center. Olha, do lado da praia, on the, at the seaside. No centro da cidade, in the city center. No interior, ou no campo, in the country. In the country, country, além de país, né? Brasil é um país, country. United States is a country. Além de país, country significa campo, interior, tá? Meu tio mora no interior, my uncle lives in the country. Pode ser também in the mountains, tá? Tipo, Serra Negra, Campos do Jordão, Esconde de Mauá e Companhia Limitada. In the mountains, tá? no interior, mas na montanha. In the mountains, nas serras. Você pode morar próximo de um lago, near a lake, na Suíça, isso é muito comum, tem muito lago, lá tem lago para chuchu. Então, aqui no Brasil, alguma cidade que vocês conheçam próximas de um lago, near a lake? Deixa eu pensar. Eu conheço próximo de uma lagoa, mas um lago, eu não consigo imaginar uma cidade próxima de um lago, near a lake. Bom, pode ser essas represas que tem no né, interior, né? Tem condomínios belíssimos aí near a lake, próximo de um lago, tá? Então aí near a lake ou on an island. Vamos lembrar que esse s de island não pronuncia, a gente fala island. Se você fala Iceland, você está falando Islândia, o país nórdico lá do lado ali da acima da Noruega. Entre a, Suécia e a, entre a Suécia e a Dinamarca. Islândia. Iceland. Aqui não. Island. On an island. Então, deixa eu convidar a participação de vocês aí. Onde é que vocês gostariam de morar? Eu estou muito feliz onde eu estou. Onde vocês gostariam de morar? What's your favorite location to live? Dessas daí. At the seaside? In the city center? In the country? In the mountains? Próximo de um lago? Near a lake or on an island? Em uma ilha. What's your favorite location to live? Eu já morei próximo de centro da cidade, São Paulo, in the city center. Tem lá suas vantagens. Bom, enfim. What's your favorite location? Van, my apartment is roomy. Estou imaginando. And modern. Uh -huh. It stays in the city center. Uh -huh. Vamos, você não precisa falar stay, porque stay é ficar de permanência, né? Você pode falar it is uh -huh, in the city center. Center, esse city tá maiúsculo foi erro meu, tá? Não precisa, city, pode ser minúsculo. Ou é localizado, tá? It's located, It's located in the city center. Vejam como eu usei aí uh, o verbo locate, né? Localizado. It's located, vejam, in the city center. Uh, in the city center. Uh -huh. Show. Qual que é o favorito de vocês aí? O meu não preciso nem falar, né? É the seaside. Se eu moraria numa ilha, depende da ilha. Eu já morei na Irlanda. A Irlanda é uma ilha. Mas, pai do céu, é frio demais. E é cinza demais. Não tem cara de ilha. Se eu moraria em Fernando de Noronha, puta, se eu tivesse com a vida ganha, certamente. Ou no Havaí, puta, sem sombra de dúvida. Mas, bom, tô aqui em Santos, tô feliz. E vocês? What's your favorite location? Qual que é a localização favorita de vocês? I would like to live in the mountains. Mountains é legal também, tem o melhor ar que tem, o ar mais puro, né? Tem aquela coisa da pressão também, in the mountains, in the mountains. Alguma cidade específica? Any city in particular? Quando eu falo any city in particular ou any city specifically, eu estou perguntando. Ela falou: eu gostaria de morar nas montanhas. I would like to live in the mountains. Alguma cidade em especial? Alguma cidade particular, né? Any city in particular? Ou any city uh, specifically, alguma cidade em particular. Então, bora lá. Vamos dar continuidade. Agora eu vou colocar aí para vocês quatro. Uh, isso aqui nós vamos conversar depois. Essas quatro fotos aí, ó. Primeira. <coughs> primeira. Como é que você descreveria essa primeira foto da esquerda para a direita? Nós vamos no sentido horário, tá? Clockwise. Clockwise. Tá vendo esse todo colorido aí? O que, que é isso daí? É uma casa? It's a house? Não. It's, this is not a house. Tem outro nome. Nós vimos lá em cima. Daqui a pouco eu escrevo aqui, mas tenta lembrar. Como é que chama isso? Isso não é casa, não é house. Uh -uh. Também não é casa de fazenda, não é farmhouse. Isso aí também não é um cottage. Ou cottage. Também não é cottage. Ou cottage. Uhum. E também não é um camper van, porque não é um veículo, isso não era vehicle. Como é que eu chamo esse tipo de casa? Uhum. E essa da direita aí, como é que eu falo? Tem alguma casa do lado dela? Não, é uma casa individual. Como é que eu falo casa individual? Que não é geminada, que não faz parte de outras. É uma casa só no terreno. Como é que eu falo isso? Vocês lembram? Então, tem essa primeira aí. A segunda do lado direito, tá vendo que é uma casa individual. Como é que eu chamo isso? Aqui embaixo, vamos no sentido do relógio. Aqui, ó, né? Então, próximo. São essas casas aqui mais antigas, tá? Mais antigas. Como é que eu chamo esse tipo de construção aí, ó? Você tá vendo que tem casas? São casas uma do lado da outra aí. Mas além disso, tem essa construção de campo, né? Então, como chama essa casa? Nós vimos lá em cima. Daqui a pouco eu escrevo aqui. Então, tem várias casas aí do lado, tá? Mas esse tipo de construção tem um nome, especificamente. E a última aqui, esse moder modernão aí todo envidraçado, né? tá na frente da onde? Como é que você descreveria esse último aí? Então vamos lá, deixa eu voltar aqui. Como é que vocês descrevem esse primeiro? Esse primeiro aqui, eu estou escrevendo aqui para vocês, mas vão escrevendo aí também. Esse aí é um bloco de apartamentos bloco of flats. Flats, ops, flats. Então, esse colorido aí, a Block of Flats. Um bloco de flats, um bloco de apartamentos. tá? São apartamentos. Pode ver que tem mais de um andar. Essa casinha de madeira aí, bem legal, por sinal, tem até um porte, né? uma varandinha aí. É uma casa individual, ela não está geminada. Então, se chama de Casa Destacada. Detached House. Está no material isso daí, pessoal. Está lá no material. Detached House. Casa destacada, porque ela é individual, não tem nenhuma do lado. Então o primeiro aqui à esquerda, a bloca flats, bloco de apartamentos, a segunda aqui é Detached House. Essa terceira aqui no sentido horário, né? Clockwise indo para baixo, essas aqui mais antigas. Isso aí é cottage. Ou cottage, né? Nossa, escrevi tudo errado. Uma casa de interior, né? cottage bem europeu, né? Cottage. E ele tá, né? In a row, tá numa fileira. In a row of houses. Então ele também é Então ela também é, além de estar numa fileira de casas. In a Roll Houses. Não, peraí. Detached House, isso aí. Ah, tá. Terraced House, isso aí. Então coloquei certo. Terraced. Essa última aí é cottage, tá? E como ela fica numa fileira de casas, ela é uma casa dentro de uma fileira de casas. Olha lá. Ela é uma terraced house. Terraced House. E essa última. Um apartamento, it's a flat, né? A flat. Pode ser uma casa também. Eu falaria a vila, né? Uma casa luxuosa, a vila. Tá? Com V minúsculo. Vila. Próximo de um lago. Near a lake. Lake. Na verdade, está na frente do lago, né? Uhum. In front of. In front of a lake. Lake. Tá aí. Então, essas as descrições dessas quatro fotos aí. Bem legal esse último aí. Então, vamos lá. Vamos conversar um pouquinho antes da gente ver, assistir o vídeo. Uh, eu vou escolher alguma dessas questões e pedir a participação de vocês. Tá aí. Então, essas descrições... então, vocês vão escrever aqui para mim. O que, que vocês acham, tá? Uh, eu vou ler para vocês o segundo pontinho aqui, ó, o segundo. Quais são as vantagens e desvantagens? Perdão, quais são as vantagens? What are the advantages or advantages of living in the country? Quais são as vantagens de morar no interior? Então, advantage, vantagem, cujo oposto é disadvantage, desvantagem. Mas aqui a pergunta é, Quais são as vantagens? What are the advantages of living in the country? O que, que vocês acham? Vantagens de morar no interior? Escrevam aí. Escrevam o que, que vocês acham. What are the advantages of living in the country? E outra pergunta complementa essa. Quais são as vantagens? What are the advantages of living in the city center? Ou city center? Então, vocês podem escrever a resposta aí na mesma, tá? The advantages of living in the country. São essa, essa e aquela que eu acho. And what are the advantages of living in the city center? Ou city center, no centro da cidade. Ah, essa vantagem, advantage, advantage e advantage. O que, que vocês acham aí? Então, duas perguntinhas é para vocês escreverem. Resposta. E deixa eu escolher mais uma aqui. Uh, uhum. A penúltima. A penúltima é interessante. Nas duas primeiras, né? Eu perguntei qual que era a vantagem, né? What the what are the advantages of living in the country? And what are the advantages of living in the city center? Né? Aqui eu estou perguntando. Na penúltima. Quais são as desvantagens? Desvantagens, né? Português. Des, in English, disadvantage. Olha como escreve aí? What are, what are the disadvantages? Isis, hi, Isis. Mm -hmm. I'm Mark, teacher. Mark, they call me. I'm your mother's teacher. I teach English. I'm also a lawyer. But I haven't practiced much lately. I love surfing. I love going to the beach. And I love stay home and watch Netflix too. Isis, nice to meet you. Bem-vinda aí à turma. Welcome to Aloha. Você acha que ela entendeu? É a filhinha da minha aluna aqui, Isis. Espero não ter assustado ela. Boa, Vanessa. Então, vantagens do interior. Vejamos aqui, ó. Boa resposta aí, Advantages of living in the country. O que a Vanessa respondeu? Menos violência, less violence. Menos violência, less violence. Mais tranquilidade, maior tranquilidade, greater tranquility. Legal, greater tranquility. E, claro, qualidade de vida, quality of life ou life quality. Ótima resposta. Esses três aí são muito importantes. Less violence, tranquility, tranquilidade e life quality ou quality of life. Legal, greater tranquility. Uhum. E vantagem de morar no centro da cidade. What are the advantages of living in the city center or city center? E já emenda aqui essa outra, que é bem interessante. Quais são as desvantagens? What are the disadvantages? Agora não é advantage, agora é disadvantage. Olha como está escrito aí, ó. Na penúltima. What are the disadvantages of living in a large home? Ou seja, de morar num, num lar, numa casa muito grande, num apartamento muito grande. Imagina que você mora numa casa de seis quartos, seis suítes. Imagina só que casão, apartamento aí com cinco, seis suítes, quatro salas, e o caramba, quatro. Tem desvantagem? Isso que eu estou perguntando. What are the disadvantages of living in a large home? Tem algumas que vêm na cabeça logo de cara, né? Mas quero ver, ouvir de vocês aí. Desvantagens, disadvantages of living in a large home. É a penúltima pergunta aí. Muito bem. Enquanto vocês vão respondendo. Eu vou colocar o vídeo aqui para vocês. Tudo bem, como eu falei, eu vou exibir o vídeo aqui. E se não tiver legal, se vocês não conseguirem escutar, o som não tiver bom, a imagem tiver travando, eu não sei, depende da internet aí. Uh, eu vou deixar o link aqui no chat, que vocês podem ver também, vocês podem assistir no computador de vocês, tá? Então, tá legal, eu vou parar de compartilhar aqui. Vocês têm aí as perguntas as Advantages of living the country. Advantages of living the city center or city center and disadvantages, desvantagens, disadvantages of living in a large home. São essas. Agora eu vou compartilhar com vocês o vídeo. O vídeo é o nome de um poeta né, da Grécia Antiga. O vídeo Virgílio era uma galera só. Então, fechou aqui. Vamos lá, parar de compartilhar um pouquinho. Compartilha a tela. E agora eu vou compartilhar o vídeo. Vamos aqui. Então, tá. Tá aqui o vídeo. O vídeo. Tá aqui. Aloha. Aqui, achei. Então, o título do vídeo é qual, Como é que a é sua casa de sonho, né? What's your dream home? What's your dream home? Então, vou compartilhar aqui. Vamos ver se o som fica, fica legal, a imagem também. Compartilhando. E lá vamos nós. O som, o áudio, tá bom? Imagem também. Então o áudio não tá bom. Vamos ver aqui. Como é que se pode melhorar o áudio? Eu I'm from Wisconsin, so we have a, a your dream home. My dream home would be large airy near the water preferably in a warm climate would be a house in the mountains by the lake i'm from wisconsin so we have uh, a dream home already uh, really? i'm from wood, wisconsin fruit, so we have a beautiful yard oh that's easy 5 acres on an island enough room for a horse or two my dream home is a home that has all the amenities that I've ever thought and I've ever wanted. It's not all about the amenities and the space. Maybe a sauna or a whirlpool. This doesn't have to be the Taj Mahal. Big, big views looking into the west. Dream home. Three bedroom, two bath, front lawn, backyard, pool. Probably can't find it in Manhattan. <laughs> <laughs> Maybe like something smaller so I could travel more, have less upkeep. My dream home would consist of my children being happy and healthy. That's all it would take so being a simple man. Modern but homey. Uh probably thirty five hundred square feet. I, I think it's a small, you know, two bedroom house cottage on the sea. On a golf course. Particular state or country? California. California. I've looked at some places in California. I've looked at some places in Ohio. <laughs> Modern but homey uh, New York City. for uh, sure. The dream home is in New York. It's a big condo on the new buildings on Fifty Seventh Street with glass and a view of Central Park. But I don't have it, and it's not in the cards. Okay. tudo bem ótimo Para quem quiser, eu vou colocar esse link aqui, ó, no. Como é que eu ele agora? Peraí que eu vou colocar para vocês aqui o link ó acabei de colocar o link aí do vídeo aqui no chat e colocar o link aqui no chat. Quem quiser assistir, quem quiser assistir o vídeo independente, fica à vontade. Eu vou passar ele mais uma vez. Eu vou passar esse vídeo mais uma vez. Então, quero que vocês falem para mim quais são as palavras que as pessoas gostam, que tipo de casa. É claro que são seis ou sete entrevistados. O que, que eles gostam? Opa. O que, que eles gostam na casa? O que, que eles gostariam? Acabei de colocar o link aí do vídeo aqui. Então vamos lá, vamos dar uma segunda assistida aí. Describe your dream home. My dream home would be large, airy, near the water, preferably in a warm climate. It would be a house in the mountains, by a lake. I'm from Wisconsin, so we have uh, a dream home already. Um, plenty of square footage, bathroom. Describe your dream home. My dream home would be large, airy, near the water, preferably in a warm climate. It would be a house in the mountains by a lake. I'm from Wisconsin, so we have uh, a dream home already. Um, plenty of square footage, bathrooms. <laughs> Um, Just yeah, bring, I, oh, that's your a dream, dream, dream home. Five acres. My dream home would be Enough room large. for a horse or two. My dream home is a home that has all the amenities that I've ever thought and I've ever wanted. It's not all about the amenities and the space. Maybe a sauna or a whirlpool. This doesn't have to be the Taj Mahal. Big, big views looking into the west. Dream home. Three bedroom, two bath, front lawn, backyard, pool. Probably can't find it in Manhattan. <laughs> something smaller so I could travel more have less upkeep. My dream home would consist of my children being happy and healthy. That's all it takes to be a simple man. Modern but homey. Uh, probably 3,500 square feet. I, I think it's a small you know, two-bedroom house, cottage on the sea. On a golf course. In particular state or country? California. California. I've looked at some places in California. I've looked at some places in Ohio. mention oh. at the hamptons actually. Uh, new York City. for sure O the dream home is in New York. It's a big uh, condo on the new buildings on 57th Street with glass and a view of Central Park. But I don't have it and it's not in the cards, okay? Okay. Show. Voltando aqui para vocês. Maravilha. Maravilha. Eu deixei a pergunta aí, how do the people no vídeo, né? How do the people describe in their dream home? Como é que eles descrevem a casa de sonho deles? Quais palavras, qual descrição, como é que eles descrevem a casa de sonho deles? Muito bem. Tá aí, pessoal. Uh... Então, quem é meu aluno, assiste esse vídeo novamente. O link tá lá no grupo, o PDF também. E liçãozinha de casa, gravar um vídeo. Explica para mim essa última pergunta. Como é que essas pessoas descreveram? a casa de sonho delas ou descreve a sua uhum. What's your dream home like? Tá. Boa, beautiful yard in the mountains, modern cottage, pool, many bathrooms, banheiros, olha bath com a bathrooms, sauna, maravilha. In the order's description, ok. Então vocês podem descrever. Tanto a sua casa de sonho, Your Dream Home, ou essa do vídeo aí, tá? Meus alunos, já tá lá no grupo, no WhatsApp, PDF e esse vídeo. Assistam, gravem o vídeo. Quem não for meu aluno, me manda lá no Direct um áudiozinho seu descrevendo a sua casa de sonho, Your Dream Home. Assiste esse vídeo que eu deixei aqui na descrição deste vídeo, que já vai subir pro YouTube, lá pro canal. Aloha, English Community. Assiste esse vídeo duas, três, quatro vezes com a legenda lá em inglês. Vai no PDF que eu deixei também na descrição do vídeo. Tem lá todas as palavras que você precisa. E arrisca, se aventura. Grava um áudio para mim aí, ou dois áudiozinhos de um minuto, descrevendo Your Dream Home, Sua casa de sonho. Né? Sonhar não faz mal, e é de graça. Maravilha pessoal vou ficando por aqui eu tenho uma aula começando aí em exatos 15 minutos ah, meus alunos falam comigo no WhatsApp você quem quiser falar comigo pode mandar uma mensagem lá no Direct e lá no Instagram tem também meu contato no meu contato do, do WhatsApp também tá então quem não for meu aluno dá um jeito de virar meu aluno porque você está perdendo muito conteúdo bom tranquilo então tá aí a aula assista um vídeo de novo Vai lá no PDF, dá uma estudada, memoriza as expressões para descrever casa e grava para mim, seu vídeo barra áudio, My Dream Home, sua casa de sonho. Põe toda aí a tua empolgação, beleza? Pessoal, vejo vocês aí, amanhã eu vou fazer a segunda parte da live do surf, semana passada, eu fiz uma live bem legal sobre gírias de surf. Só que é muita coisa, cara, eu escrevi um e-book com 111 gírias de surf, eu não consegui falar nem de 50 delas. Então, amanhã eu vou fazer a segunda parte. Mas é mais para o público do surf, tá? Mesmo assim, quem quiser participar, bem-vindo. Pessoal, vejo vocês aí amanhã ou na segunda-feira ou na terça. Boa tarde a todos aí. Have a good afternoon, everyone. Bye. Obrigado pelo comparecimento. Tchau, tchau. Ah, não se esquece de se inscrever no meu canal e deixar o seu curtir aí se você gostou desse vídeo. Obrigado a todos. Aloha!